E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui, vocês estão lembrados de mim ainda? Então, gente, tô voltando aí. Então, hoje eu tô chegando aqui, como vocês estão vendo ali já, Roma, né? Eu moro aqui. Então, hoje é 22 de janeiro de 2020, gente. Já tô aqui já quase 2 anos aqui. Bem-vindos mais uma vez. E vou voltar a gravar pequenos vlogs. Vamos ver se dá certo. Então, galera, pra quem me conhece, né, sabe... Já toco já violino na rua já há um tempo. Vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que é aqui o trâmite agora. Passado já quase 2 anos que eu tô aqui. Começando aqui, né? Chegando aqui no Fórum Imperial. Vou procurar um lugar pra tocar. Na verdade eu já sei o lugar que eu vou, mas vai depender se tem gente lá tocando, eu vou ver. Então, vamos chegar lá. Então, galera, o lugar que eu gosto de tocar é por aqui, ó. Fora Imperial. Vamos ver se dá pra tocar agora. Vem aqui. Então, pessoal, vou dar aqui na abordagem aqui. Não vai dar pra tocar aqui, ó, o barulho. A galera tá fazendo obra aqui, cara, no meio da ruína. É isso aí, mas eu toco por aqui. Agora exatamente quando eu cheguei um pouco cedo. Não rola não. Eu ia tocar bem pianinho na surdina ali pra ver se dava certo. Mas eu vou tentar lá. É isso aí, galera. Então, achei o lugar. Um solzinho maneiro aqui, ó. Se aqui. Vou tocar aqui. Então, tá aqui. Vamos começar. Como eu vou ter que fazer... Vou ter que usar o celular para poder tocar, talvez não dê para adicionar nesse vídeo do vlog eu tocando, mas no final eu mostro como é que foi. Beleza, vou começar agora, é 2 da tarde agora exatamente, 2, vamos ver se dá certo aí. Tô começando muito cedo agora, porque esse horário é, digamos, é proibido tocar, entre 1 e 4 da tarde é proibido tocar, mas eu vou tocar baixinho, vou colocar a caixinha aqui, ó. Pequeninha JBL no Bluetooth ligado do celular, que tem mesmo acompanhamento com o piano, e aqui eu faço. E é isso aí. Quem quiser conhecer mais, segue um pouquinho lá no Instagram. Beleza, galera. Então, deu pra fazer até agora. Esse período foi isso aqui, 1 hora que eu toquei. Cedão ainda, sem microfone, só na lapela. Vamos lá, continuar. Beleza, galera. Então, pessoal, voltamos aqui. Agora eu vou começar a tocar aqui. Um dos lugares que eu mais gosto de tocar, que é aqui no Fórum Imperial, aqui especificamente no Fórum Traiano. Tá tudo pronto aqui. Hoje, graças a Deus, não tivemos os romenos chatos para encher o saco. Então, aqui direto todo dia, enchendo o saco para tocar. E é isso aí. Vamos ver quanto é que dá. Eu vou ver se eu consigo postar alguns pedaços de história que o pessoal me marca também no Instagram, aqui no vídeo. Então, gente, daí meio que esperei a ambulância passar, que tinha uma ambulância passando. Então, esperei um pouco aí, fui para outros lugares, toquei em mais 3 lugares diferentes. E agora tô aqui para terminar aqui no Fórum Trajano de novo. Me pararam aqui também hoje. Né? Eu mostrei que eu tinha autorização, mas mesmo assim eles disseram que não podia tocar. Então é bem de lua aqui. Você que vai vir tocar aqui na Europa um dia tem que se acostumar com isso, que a polícia pode parar um dia, pode ser que não. Mas aí vai depender de vocês, como você fala com eles, como você é abordado por eles. Eu, no meu caso, sou sempre de boa com eles, sempre educado, sempre cortês, sei dos meus direitos. Eles sabem também dos direitos deles. E assim funciona. Tem que ser cortês, principalmente com a polícia, né? Quando parar você pra pedir documento, essas coisas, pra te controlar. Beleza? Vamos que vamos. E aí? Tô aqui na bikezinha aqui, ó. Indo pra casa, galera. Terminei hoje. Então, como eu falei, né? Foram 2 vezes me pararam hoje de tocar. Mas eu consegui. Mesmo assim, ainda fazer 156 euros. Tocando de 2 da tarde
mais ou menos. Até agora, umas 8 da noite, quase 8 da noite. Só que isso total que eu tô aqui. Eu fiquei aqui hoje, né? Mas no total mesmo que eu toquei mesmo, porque tem que levar em consideração o tempo que eu giro pra montar e tudo. Então acho que eu toquei umas 3 horas e meia, 4 horas, mais ou menos. E é isso aí. Vou ficar sempre postando aqui um pouquinho aqui da minha vida. Carlos Maia, artista de estrada, Roma. Até a próxima, pessoal. Valeu. É nóis.